Olá, eu sou a Thelma e hoje é um dia bem diferente aqui no canal. O vídeo é sobre astros. Astros astrológicos e astros da literatura. Eu vou cruzar as informações de signo e autores. Você sabe o signo dos seus autores prediletos? Ou que autor você deveria ler para o seu signo? Bom, é isso que eu vou falar aqui hoje. Mas antes da sequência, eu queria convidá-los a se inscreverem aqui no canal e curtirem esse vídeo. Astrologia e literatura, combina, orna? Não sei. Mas vamos lá ver onde a gente encaixa cada autor de acordo com sua data de nascimento no seu signo. A começar pelo primeiro signo do zodíaco, Áries, que é regido pelo planeta Marte, da guerra. Então faz com que os seus nativos sejam de ação, de atitude, de coragem. E eu posso exemplificar isso com Henry James, que nasceu num 14 ou 15 de abril de 1843. Esse escritor que nasceu americano não se conteve em ficar na América e foi para a Europa, se naturalizou britânico e também foi mudando de estilos, né? E eu tô louca para ler A Outra Volta do Parafuso, ou A Volta do Parafuso, que acho que é o quarto estilo dele quando ele vai para mistério e suspense, algo assim. Ele foi um cara que foi mudando e o pai dele, que era um teólogo, que proporcionou a princípio essa viagem pelo velho continente, mas ele acabou absorvendo isso, essa atitude, essa coragem de desvendar aí novos caminhos. Tô louca para ler. E aí a gente vai para Touro, que é entre abril e maio, é o planeta Vênus que rege esse signo, que é pé no chão, né? Um signo prático de perseverança. Ele é um signo cujo elemento é a terra. E a gente tem, por exemplo, a Harper Lee como taurina e que escreveu O Sol é para Todos, que conseguiu colocar bem aqui, pé no chão, usando uma garotinha contando a sua história, né? Os aspectos raciais, né? Esses embates aí que já acontecem há tanto tempo nos Estados Unidos e no mundo todo, é claro, mas de uma forma esplendorosa nesse livro. Um outro taurino que eu ainda não conheço, mas estamos prestes a conhecer, é Gaston Leroux. Ele faz parte do nosso projeto Clássicos. A gente vai ler mês que vem, em julho, O Fantasma da Ópera. E eu tô louca para conhecer melhor esse escritor, esse taurino que escreveu O Fantasma da Ópera. Olha só. Gêmeos, sim, os nativos aí de Gêmeos. Tem como regência Mercúrio, são falantes pra caramba. É comunicação, é flexibilidade, fraternidade, uma certa dualidade. Enfim, eu poderia ficar horas falando porque eu sou geminiana, então fica mais fácil. Mas são exemplos de geminianos como eu, Sir Arthur Conan Doyle, Thomas Hardy, Ken Follett, que eu adoro, Thomas Mann, olha, naqueles parágrafos de A Morte em Veneza, rebuscadíssimos, aqueles elementos que entram para uma área mais psicológica da trama, pois é, deve ser o lado geminiano de Thomas Mann e Fernando Pessoa e seus heterônimos. Olha só, não é nem dualidade aí, são mais que dois. São esses alguns exemplos de escritores geminianos. E aí a gente vai para Câncer. Câncer, o elemento é a água e a lua é o que rege esse signo, então a gente tem muita afetividade, emoção à flor da pele, família é essencial. E um grande representante desse signo nas letras, Ernest Hemingway, emoção pura. A vida dele também foi muito cheia de altos e baixos, um cara extremamente sensível. Que traz aqui O Velho e o Mar, Paris é uma Festa, a biografia dele, tem vários vídeos aqui no canal. Eu vou tentar colocar tudo na descrição, porque vale muito a pena. Antoine de Saint-Exupéry,
o autor de O Pequeno Príncipe, também era um canceriano, o Dan Brown e o Sir Henry Rider Haggard, que a gente nunca lembra quem é, eu não lembrava, mas a gente já fez um vídeo aqui, ele é um dos caras que mais vendeu livros na história e escreveu, por exemplo, As Minas do Rei Salomão, são todos cancerianos. E aí a gente vai para o signo de Leão, que é o Sol, né? O Sol é o regente desse signo e é o centro das atenções. É liderança pura, é força, é criatividade. E são exemplos de leoninos na literatura. O Alexandre Dumas. Eu adoro Alexandre Dumas. E ele tem mesmo um jeitão de ser o centro das atenções. Um cara super produtivo. Um cara que eu admiro pra caramba. Adoro os livros dele. Pelo menos todos que eu li até agora. Amei. E a nossa Emily Brontë, eu já citei em outro vídeo que ela é leonina. Eu acredito que ela puxou, como ela é muito introspectiva, essa centralização ficou meio introspectiva, talvez um pouco egocêntrica, um pouco fechada. A criatividade dela está lá no mundinho dela, que a gente vê no Morro dos Ventos Uivantes. E a J.K. Rowling também é leonina. Virgem, a gente tem como regente o planeta Mercúrio, como Gêmeos, só que a diferença é que Gêmeos é um signo de ar, e a regência de Mercúrio em Virgem, que se não me engano é um signo de terra, vai dar mais organização, né? Vamos pro pé no chão aí, para pragmatismo, para crítica. E aí a gente encontra, por exemplo, autores como a Mary Shelley, que foi super crítica no seu texto Frankenstein. Uma crítica não tão clara assim, mas ela coloca ali um pouco o relacionamento dela com o marido, que era poeta, que deu o sobrenome Shelley para ela. Percy Shelley, é isso? Não me lembro muito bem o primeiro nome dele. Mas sim, Mary Shelley. Stephen King também é um virginiano, assim como a Agatha Christie, que teve que ser muito organizada, muito pragmática mesmo, para escrever 85 romances aí de crime, suspense, de uma forma muito meticulosa, que ninguém descobre quem é o assassino no final, e eu amo de paixão. Ok, de Virgem nós vamos para Libra, que é um outro signo de ar, e tem a regência de Vênus, é o signo da justiça, da estética e da diplomacia. E a gente tem como representantes na literatura F. Scott Fitzgerald e William Faulkner. Olha só, nós estamos aqui, inclusive, com o nosso O Som e a Fúria em mãos, porque depois de Gaston Leroux, em julho, agosto, acho que agosto é Virginia Woolf, e setembro a gente tem O Som e a Fúria, que eu tô ansiosíssima para ler. Acho que vai ser uma aventura incrível conhecer esse libriano, né? Que é o equilíbrio, né? Vamos lá, pro Escorpião. Escorpião tem Plutão e Marte como regentes. É mais um signo de água, que tem aí emoção à flor da pele, mas traz uma emoção para transformação, para investigação e para sedução. São muito sedutores. Quem poderia ser um exemplo de sedutor, que na verdade é um exemplo de transformação incrível? Eu estou falando de Dostoiévski. Ele é um escorpiano, Crime e Castigo, que é a maior transformação do que o personagem Raskolnikov de Crime e Castigo. Ele próprio teve uma iluminação, né, naquele perrengue que ele passou sendo preso e quase sendo fuzilado, né? Incrível a história de Dostoiévski, o nosso escorpiano. Bom, vamos ver o que temos mais por aqui. Temos Sagitário. Sim, Sagitário, nós temos Júpiter como planeta que rege, e foco, determinação e alegria são características desses nativos, que se manifestam, por exemplo, em Jane Austen, em Orgulho e Preconceito e suas outras obras, com aquela ironia que a gente se diverte tanto.
Flaubert também é um sagitariano, como a Clarice Lispector, que entra no nosso projeto Clássicos no final do ano, hein? Fiquem de olho. E aí vamos para Capricórnio. Capricórnio é Saturno que rege e mais uma vez a gente tem aí um signo de terra. Então isso confere disciplina, organização e estruturação. E olha, quando eu penso em estruturação, essa organização, essa meticulosidade, no Tolkien a gente enxerga isso, ele que nasceu em 3 de janeiro de 1892. O Salinger também era um capricorniano, como Khalil Gibran e o Edgar Allan Poe. Olha só. Aquário. Voltamos para um signo de ar. Eu sei que aquário, ah, não é água, não. É um signo do ar, como Gêmeos e como Libra. O regente é Urano e Saturno, que confere uma certa rebeldia, uma renovação e inventividade para esses nativos em Aquário. Por exemplo, Virginia Woolf é uma aquariana e ela foi bem inventiva mesmo na literatura, né? O fluxo de consciência é uma das inovações que ela traz aí, uma das primeiras a usar essa técnica. E Charles Dickens, né, que foi muito famoso na era vitoriana, talvez o escritor mais famoso e que deu voz aí ao povo. Ele era o que noticiava, através dos seus livros, o que estava acontecendo na Inglaterra. Olha que interessante. E aí a gente fecha o zodíaco com peixes, que é um signo de água, é peixes, água, diferente do aquário. Netuno e Júpiter são os planetas que regem esses muito sensíveis aí, essas pessoas que nascem em Netuno e Júpiter aí, em peixes, né? Tem uma sensibilidade à flor da pele, intuição e receptividade que a gente pôde conferir na obra de Vitor Hugo, que me fez chorar um monte na última página do Corcunda de Notre Dame. Enfim, só para a gente ter uma ideia aqui do zodíaco e todos os livros e autores que já passaram aqui pelo canal ou que vão passar em breve e que tem essa comunhão com o seu astro, com o seu signo no zodíaco e que nos dá uma ideia de que livro escolher também, pensando um pouquinho no nosso estilo, no que a gente gosta mais. Bom, essa era a intenção desse vídeo, um tanto fora da caixinha. Espero que vocês tenham gostado e a gente se vê no próximo vídeo.